Salve, salve, galera. Eu sou o Marcel, instrutor de paraquedismo. Estamos domingão de sol aqui em Portugal, na queda livre. E vamos fazer um salto agora com o Angelis. Beleza, meu brother? Conta pra gente aí, primeira vez aqui em Boituva? É a primeira vez que tu deixou, cara. Primeira vez. E da onde surgiu essa ideia maluca de saltar de paraquedas? Aí tá maluca, pô, o nosso colega aqui. Cadê? Quem que é o maluco? Aqui, cadê? Que trouxe vocês aqui nessa parada? Aquele maluco aí. Boituva na queda livre. Vem pra cá também, galera. Valeu.